Você vai ouvir agora Evangelho e Vida, um programa que trata das máximas morais do Cristo à luz do pensamento espírita. Produção e apresentação, Henrique Parente. Amigo ouvinte, um bom dia a todos. Que Jesus nos abençoe e nos conceda a sua paz. Com imensa alegria que retornamos aos microfones da Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade, para que através deste programa, programa Evangelho e Vida, possamos refletir sobre coisas que são muito importantes em nossas vidas, talvez as coisas mais importantes das nossas vidas, e fazem referência o nosso modo de viver, a busca intensa da felicidade que todos nós, naturalmente, estamos integrados. E compreendendo que todos os dias podemos ser felizes. Lógico que, através dos tempos do processo de desenvolvimento humano, em todos os sentidos, vamos conquistando um sentido mais amplo de felicidade. Mas desde esse momento, quando observamos as referências que a vida nos proporciona, nós estamos inseridos dentro da busca da felicidade, mas podendo compreender que ela já faz parte das nossas vidas. E digo, eu, Henrique Parente, com muita alegria, poder estar aqui, como disse há pouco, para refletir sobre os ensinamentos do nosso Mestre Jesus, que nos conduz a melhor compreensão a respeito da vida e de todas as questões que a envolvem. E o trabalho de Jesus e de tantos outros companheiros, como esse grande discípulo, talvez o maior discípulo para os tempos modernos, chamado Allan Kardec, nos vem dar continuidade a essa oportunidade de compreender o valor que a vida tem. Hoje, amigo ouvinte, nos cabe aqui um tema de grande importância, principalmente nos tempos em que vivemos, em tempos onde todos nós achamos tempos muito difíceis, mas é importante lembrar que somos seres reencarnados e que todos os tempos tiveram as suas dificuldades e que quanto mais para trás imaginarmos, com menos conhecimento a respeito de muitas coisas, até das questões de ordem material, né, do desenvolvimento da inteligência e suas possibilidades, mas principalmente da compreensão das questões de ordem maior, que envolvem uma moral superior, que envolve uma relação de compreensão mais profunda com a espiritualidade. Então, hoje, o tema que nos cabe refletir, que vamos ler e tentar pensar a respeito deste conteúdo, consta em o Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 11, item 14. E o título do tema central é Amar o Próximo como a Si Mesmo, que é uma frase que consta desde a alta antiguidade como preceito do povo hebreu. Isso consta no livro Levítico, capítulo 19, versículo 18. Ama a teu próximo como a si mesmo, ou como costumamos dizer, como a ti mesmo. Jesus dá um sentido a esta frase maior com a sua maneira de abordar o assunto. É através de Jesus que esta frase ela passa a ter talvez a sua real importância, apesar de ter sido dita séculos antes, naturalmente inspirado por ele mesmo. Ele, Jesus, a sua época, tendo anteriormente inspirado, pois ele é, como costumamos dizer, o governador desse nosso planeta. Ele é aquele Yahvé que orientou o povo judeu, em que eles imaginavam ser o Deus universal. Mas o Yahvé é Jesus, é o próprio Jesus, o Yeshua, e que todos aguardavam o Messias, porque ele nos acompanha nesse processo de amadurecimento espiritual, que pouco a pouco vai tornando possível
a compreensão mais profunda da vida, da realidade da vida, dessa natureza espiritual que todo mundo, em realidade, possui, da sua verdadeira natureza que é espiritual. Bom, indo, né, ao nosso tema central de hoje, do item 14 do capítulo 11 do Evangelho segundo o Espiritismo, amar o próximo como a si mesmo, temos aqui, nesse item 14, o seguinte título: Caridade com os Criminosos. É mais uma comunicação de um espírito naturalmente elevado pelo seu teor. A gente percebe isso no conteúdo. E o nome desse espírito é Elizabeth de França. Foi recebido em Havre no ano de 1862. Esse espírito também foi conhecido como Isabel de França e foi irmã do então rei da França, Luís XVI, onde o rei e toda a sua família, também a Elizabeth de França, sua irmã mais jovem, foram guilhotinados no período da Revolução Francesa. Então, indo ao ponto, que nos diz Elizabeth de França a respeito da caridade com os criminosos? A verdadeira caridade é um dos mais sublimes ensinamentos de Deus para o mundo. Entre os verdadeiros discípulos da sua doutrina, deve reinar perfeita fraternidade. Deveis amar os infelizes, os criminosos, como criaturas de Deus, para as quais, desde que se arrependam, serão concedidos o perdão e a misericórdia, como para vós mesmos, pelas faltas que cometeis contra a sua lei. Pensai que sois mais repreensíveis, mais culpados que aqueles aos quais recusais o perdão e a comiseração, porque eles quase sempre não conhecem a Deus como o conheceis, e lhes será pedido menos do que a vós. Nesse primeiro parágrafo, a gente já percebe, né, uma grande responsabilidade em relação à maneira como a gente olha, sente, quando falamos ou pensamos a respeito de alguém que comete um crime. Né? A Elizabeth deixa bem claro de que devemos ter por eles um sentimento de comiseração, porque muitas vezes eles não conhecem as coisas que muitos de nós conhecemos. Eles não sentem a vida a partir da compreensão da existência de um Deus soberano, não propriamente aquela imagem do Senhor dos Exércitos, mas daquele Deus que Jesus nos apresenta como um Pai misericordioso, que nos dá oportunidades de recomeçar, oportunidade de ser perdoado, que nos faz compreender, mesmo que intimamente, intuitivamente, a respeito do porvir, não só de uma vida espiritual muito pouco compreendida pela maioria de nós, mas de uma continuidade da existência do ser como espírito, através de muitas vidas, na busca de um aperfeiçoamento, de um amadurecimento, em todos os sentidos, e que nos dá, à medida que vamos compreendendo-a, uma melhor situação nas relações consigo, com o outro e com a vida como um todo. E isso proporciona cada vez mais uma maior felicidade. Então, aquele que não tem essa visão, que não tem essa esperança, é difícil não tentar colocar ou viver a própria vida voltada para outra coisa que não a atualidade, onde ele sente o peso da amargura e da crueldade de tantos outros, e o reflexo disso vem representado por uma atitude semelhante. Aquela história do mal e do mal. Você faz o mal, o outro reproduz o mal. É preciso que aqueles que têm uma compreensão
melhor, mais profunda da vida, aquilo que nós chamamos fé em Deus, fé nesta doutrina, fé neste futuro e na transformação de todas as coisas, tenhamos um sentimento de misericórdia. Isso nos faz refletir profundamente, a reavaliar nosso movimento interior, nosso comportamento interior, muitas vezes não expressado em palavras, mas muitas vezes sentido, pensado por nós. Qual o sentimento que temos diante daqueles que cometem um crime? Um crime que envolve nossa família, a nossa pessoa, aqueles que estão próximos, ou crime vinculado à própria sociedade, de alguma maneira, prejudicando a muitos. Qual o sentimento que temos por estas pessoas? E aí fica, né, um espaço para que a gente possa observar e, naturalmente, avaliar. Não falo aqui de condenação, de julgamento, mas de uma avaliação, de uma comparação, como ensina no Livro dos Espíritos, naquelas questões 919-919A, por Santo Agostinho, a respeito da importância de pensarmos no nosso dia, na nossa conduta, e assim por diante. Então, essa é mais uma oportunidade da reflexão a respeito dos nossos valores, do nosso sentimento em relação a todas aquelas pessoas que consideramos criminosos ou que realmente o sejam e que cometem crimes que prejudicam pessoas e outras pessoas, a sociedade, assim por diante. E a Elizabeth de França, ou Isabel de França, ela nos proporciona essa oportunidade nesta manhã de segunda-feira de refletir a respeito desses valores que estão dentro de nós. E continua ela: não julgueis, ó, não julgueis, meus queridos amigos, porque o juízo com que julgardes vos será aplicado ainda mais severamente, e tendes necessidade de indulgência para os pecados que cometeis sem cessar. Não sabeis que há muitas ações que são crimes aos olhos de Deus de pureza, mas que o mundo não considera sequer como faltas leves. A verdadeira caridade não consiste apenas na esmola que dais, nem mesmo nas palavras de consolação com que as acompanhais. Não, não é isso apenas que Deus exige de vós. A caridade sublime, ensinada por Jesus, consiste também na benevolência constante e em todas as coisas para com o vosso próximo. Podeis também praticar esta sublime virtude para muitas criaturas que não necessitam de esmolas, e que palavras de amor, de consolação e de encorajamento conduzirão ao Senhor. Lindas palavras. Soam como um poema. E às vezes, uma coisa que acontece conosco é que a gente se encanta pelos poemas, mas no seu contexto é intelectual, mas não no sentido prático. Isso me faz lembrar Allan Kardec. Acho que na introdução da Revista Espírita de 1858, quando ele fala que fazemos filosofia experimental e não filosofia especulativa. A intenção é modificar a nossa prática. E para isso é preciso modificar a nossa visão das coisas. Senão fica tudo muito dentro da nossa cabeça. Que dentro da nossa cabeça todas as coisas são possíveis. O Leon Denis fala muito bem disso. Aquele livro, né, O Problema do Ser e do Destino, e da Dor, como foi colocado depois no título. Tudo acontece
no âmbito dos nossos pensamentos, do nosso interior. Tudo é possível. Ali a gente enxerga ou sente coisas maravilhosas, ou então acha que o mundo está tudo perdido, tudo dentro de nós. Só que a vida vai além dessa relação dentro de nós. É preciso estabelecer um contato com as coisas, por isso a importância da convivência com as pessoas e as dificuldades que isso nos proporciona na verificação dessas relações, desses valores, para que a gente sinta de verdade, a respeito de tudo que envolve, que tem importância e que proporciona crescimento, amadurecimento a cada um de nós. Então, quando a Elizabeth de França nos coloca, né, diante dessa grande oportunidade de compreender profundamente quando Jesus nos diz: ama a teu próximo como a ti mesmo, isso faz a gente reavaliar, a partir do que a gente observa em nós mesmos, a nossa conduta diante da vida, diante das circunstâncias. Não nos colocamos como pessoas que já ultrapassaram essas possibilidades, ao contrário, sim como alguém que precisa reavaliar a conduta, a observação e o sentir em relação a tudo que nos envolve, a todos aqueles que se tornam para nós e para a sociedade criminosos. A Elizabeth, ela passou por uma situação muito dolorosa. Ela, principalmente, que nenhum crime cometeu, foi condenada à morte, foi guilhotinada, né, diante de uma plateia que estava ali ávida para assistir esse tipo de coisas, pois assim aconteceu e acontecia desde a antiguidade, onde a violência ela se torna um espetáculo, onde a dor, o sofrimento de pessoas se torna um motivo de curiosidade, de aplauso muitas vezes, como conhecemos nas histórias do passado. E isso não acontece na atualidade, será? Talvez daquela maneira, não. Mas de outras maneiras. Então, diante desse legado que é o cristianismo do Cristo, como nós nos colocamos? Como nós nos situamos? Quais são os valores que temos na sociedade, na atualidade, em relação a tudo que para a gente se torna diferente, se torna horrível? Qual o sentimento que cada um de nós tem em relação àqueles a quem consideramos um criminoso? Quando muitas vezes nos colocamos como religiosos e através dessa estrutura religiosa nós negamos ao outro o direito de liberdade, o direito do erro, mas nós, em realidade, não temos por ele um sentimento de misericórdia. Nós temos um sentimento de repulsa, de rejeição, de condenação, de julgamento. Na linguagem comum, ele já está com o pé no inferno, na linguagem espírita, ele já está no umbral, e assim por diante. Quando a gente tem uma outra obra da Allan Kardec, magnífica, que é o Céu e o Inferno, onde ele tem, além da primeira parte, um conteúdo extraordinário, na segunda parte, comunicações vinculadas à experiência de vida de cada um, mas nenhuma delas contém ali um sentimento de desesperança. Ali consta a experiência de muitas pessoas, onde elas ficaram vinculadas aos seus erros ou aos seus acertos, e como a vida, nesse vai e vem, nessa lei de causa e de efeito, ela vai ensinando a gente e nos tornando pessoas cada vez melhores. Mas vamos fazer uma pequena pausa e voltamos já já. Amigo ouvinte, após essa breve pausa, estamos de volta aqui comentando e lendo um texto magnífico que consta no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 11, Amar o Próximo como a Si Mesmo.
E o título do texto especificamente é Caridade com os Criminosos, pelo espírito Elizabeth de França. E continua Elizabeth: aproximam-se os tempos, ainda uma vez vos digo, em que a grande fraternidade reinará sobre o globo. Será a lei do Cristo a que regerá os homens. Somente ela será freio e esperança, e conduzirá as almas às moradas dos bem-aventurados. Amai-vos, pois, como filhos de um mesmo Pai. Não façais diferenças entre vós e os infelizes, porque Deus deseja que todos sejam iguais. Não desprezeis a ninguém. Deus permite que os grandes criminosos estejam entre vós para vos servirem de ensinamento. Brevemente, quando os homens forem levados à prática das verdadeiras leis de Deus, esses ensinamentos não serão mais necessários e todos os espíritos impuros serão dispersados pelos mundos inferiores de acordo com as suas tendências. Nossa, que espetáculo! É uma necessidade. Se a gente não desenvolver, não despertar em nós isso que nós chamamos de amor, esse senso mais amplo que chamamos de caridade na relação com todas as coisas que existem. Como certa vez escreveu o Marcos Viana numa belíssima música, dá o teu amor a todos os seres que vivem, anjos, plantas, animais e pedras, tudo reflete a luz que te habita, luz onde mora o passado e o futuro. Respeitar a vida, a lei da natureza e a liberdade do maior dos homens. Marcos Viana. E continuando aqui com o texto da Elizabeth de França: deveis a esses de que vos falo, os criminosos, né, o socorro de vossas preces. Eis a verdadeira caridade. Não deveis dizer de um criminoso: é um miserável, deve ser extirpado da terra. A morte que se lhe inflige é muito branda para uma criatura dessa espécie. Não, não é assim que deveis falar. Pensai no vosso modelo, que é Jesus. Que diria ele se visse esse infeliz ao seu lado? Havia de lastimá-lo, considerá-lo como um doente muito necessitado, e lhe estenderia a mão. Não podeis, na verdade, fazer o mesmo, mas pelo menos podeis orar por ele, dar-lhe assistência espiritual durante os instantes que ainda deve permanecer na terra. O arrependimento pode tocar-lhe o coração, se orardes com fé. É vosso próximo como o melhor dentre os homens. Sua alma transviada e revoltada foi criada, como a vossa, para se aperfeiçoar. Ajudai-o, pois, a sair do lamaçal e orai por ele. Elizabeth de França, Havre, 1862. É um texto cheio de conteúdo de misericórdia, de consciência, de avaliação a respeito do nosso próprio estado. Como diz no início do texto, cometemos nós muitos delitos que para a gente, que para o mundo, não é. Mas diante da lei de Deus, que ainda desconhecemos, é ou são delitos. E aí? Quem são criminosos também? Só aqueles que cometem esses delitos graves que nós conhecemos? E por eles devemos ter qual sentimento? Graça por aí? Frases, né, conhecidas pelo povo, quando descobrimos que alguém é um criminoso, ou sabemos a respeito de muitos criminosos, né, que o bandido bom é bandido morto. Não entro aqui em questões, né, de preferências políticas. Falo de uma frase. Frase que revela um conteúdo, um valor. Essa frase
se opõe completamente ao que acabamos de ler. Quando o espírito Elizabeth de França, um texto chancelado pelo codificador do Espiritismo, diz que nós devemos orar. E, na verdade, quem diz isso é o próprio Jesus, desde o período em que aqui esteve. Orai pelos que vos perseguem e caluniam. Amai os vossos inimigos e assim por diante. Amigo ouvinte, aqui eu me despeço com gratidão em meu coração pela oportunidade de ler textos como esse e reavaliar a minha própria conduta interior. E divido com vocês a mesma oportunidade. Que possamos estar aqui novamente falando dessas coisas que consideramos as mais importantes das nossas vidas. Até breve e muita paz a todos. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Evangelho e Vida.